as pernas foram feitas pra correr. Nicky, então vai, rebola, estira, te embola, agarra a viola e traz. Seus olhos foram feitos pra enxergar toda vez que uma mina passar. Sua boca foi feita pra chavecar, então vai e traz, porque eu já vi sua situação. Suas panelas no fogão, sua chinela sem cordão, sua favela, seu colchão, sua sequela, podridão, seu caderno sem lição, sua rapeira nos buscão, seu roubo, seu ganha-pão, sua fuga dos seus irmãos, sua comemoração, seu fute bonitão, seu futebol de salão, sua garrafa.